Salve galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Marcelo Pontes aqui, mano, chegando pra trazer mais um videozão de Free Fire insano, galera. E o vídeo, cara, eu vou estar testando aqui, vou estar vendo aqui a nova skin que vai chegar dentro de alguns minutos aí. Agora são exatamente 3h15 da manhã do dia 25 de junho, mano, tá? Pra chegar pra gente aí essa skin que eu vou mostrar aqui pra vocês, ó, que aqui eu tô no servidor Latam, vai chegar essa skin aqui pra gente. Tá? A gente vai poder escolher ela, a gente vai ganhar ela, né? Mas só que, cara, vocês vão ver uma diferença, cara. No servidor Latam, que é esse servidor que eu tô aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó, América do Sul Espanhol. Aqui, mano, olha a premiação como é que tá aqui, mano, tá, ó. Você vai ver aqui, ó, como é que tá aqui, ó, vou mostrar aqui, ó, o que que a gente vai ganhar aqui, ó. Aqui você vai ganhar o pacote completo, mano. Enquanto que no Brasil a gente vai tá ganhando esse pacote separado, em três pedaços, né? Ou seja, a gente vai ter que fazer várias missões para poder conseguir pegar ela inteira, para poder juntar os pedaços e pegar ela inteira. Enquanto que aqui no servidor Latam, ela vem o pacote completo já, vem também a insígnia Libertadores, vem o banner e o avatar aqui, né? Na outra parte aqui nos Cavaleiros, também vem a skin completa, o pacote completo, além da insígnia, o avatar e o banner, tá ligado? E no Brasil não, mano, no Brasil vai vir separado, né? Vocês viram lá, já vou mostrar pra vocês. E vamos primeiro ver aqui como que é essa skin, mano. Aqui no servidor Latam, eles deram a skin, tá vendo aqui, ó, por 7 dias. Ó, queremos enviar a sua parte do Dia da Revolução. Escolha sua equipe e lute para obter a oportunidade de ganhar o passe de Elite, 6 tickets royales e outras incríveis recompensas. Então aqui a gente já ganhou, então, a gente ganhou a Estátua da Redenção, que era pra plantar no lobby, tá? E além da skin por 7 dias aqui ganhou, tá? Olha só, já vou equipar ela toda pra gente ver como que é essa skin. Olha só, mano, que skin da hora, mano. Vamos aqui no cofre. Essa é a skin que a gente vai estar ganhando. Deixa eu tirar o óculos pra ele ficar mais real. Essa é a skin que a gente vai estar ganhando lá em partes no servidor brasileiro. Enquanto que aqui no servidor Latam a gente já ganhou ela aqui por 7 dias. Eu tô aguardando, ainda são 2h18 agora, 3h18 da manhã. 4 horas ela vem pro Brasil, vai liberar o evento. E vamos ver se vai liberar também a skin assim que nem ele liberou aqui por 7 dias, né? Ela é muito bonita, cara. Agora a gente pode ver aqui no detalhe, já ela é diretamente aqui no bonequinho, né? Aqui a parte da camisa, ó. Muito da hora aqui a camisa. E o bacana é que essa skin também, assim como a outra, ela esconde a mochila aqui, ó. Tem a opção pra você esconder a mochila, mano, tá? E isso é muito legal porque uma skin com holograma desse bonito assim, mano, tem que esconder a mochila, né, mano? Não tem como ficar só ela assim. E aqui a calça. Também a calça também é bem bacana, né? O sapato ali, ó. Eu gostei muito, tá? Vou fechar aqui, ó. Olha aí, mano, como tá legal, né? Muito bonita. Falta, aqui tá faltando, no momento da gravação desse vídeo, tá faltando 40 minutos, tá? Eu vou entrar numa partidazinha rápida aqui, mano, tá? Só pra gente ver ela, bacaninha, ver como é que ela tá, mano, na partida, tá? Eu marquei a opção ali de esconder mochila, tá? Aqui eu marquei, pra gente ver ela bem bacana. Assim como tem outras skins também que esconde mochila, essa aqui também esconde, tá? Vou tentar entrar numa partida aqui, pelo menos no lobby aqui, pra gente dar uma olhada nela e ver como que é o comportamento dela, quando tá correndo, quando tá parado, quando tá com a arma, quando tá pulando, né? É bem interessante verificar essa skin de pertinho e poder ver ela, né, mano? Já deixa um like aí, cara. Eu esqueci de falar pra vocês, deixar um like se não for inscrito aí, ó. Já se inscreve aqui no nosso canal pra tá acompanhando as novidades, ó. Veja só, então tá aqui, ó. O cara ali já plantou uma árvore daquela, hein, cara. Vamos lá tentar chegar lá. Olha aí, ó, como que é a árvore zona aqui que ele plantou. Olha, mano, que da hora. Bacana, hein, velho, essa árvore. Olha lá, outro plantou outra lá, ó. Enquanto isso, a gente já vai olhando aqui a skin, ó. Já tem um monte. Ixi, não deu nem tempo de pegar, mano. Plantaram outra, mas eu tô muito longe, nem vou tentar pegar, não, mano. Vou ficar de olho aqui na skin. Pra gente dar uma olhada aqui na skin, ó. Olha só, deixa eu virar pra cá pra não atrapalhar. Olha que da hora, mano, essa skin, velho. Muito bonita, hein. Gostei dela. Vamos ver na partida, porque aqui no lobby ela fica meio escura, né? Deixa eu virar pra cá assim, ó. Pra tirar a tumba aí pra gente fazer a capa do vídeo. Aqui, ó. Ficou da hora, mano. Essa skin muito bacana. Vamos ver se no Brasil vai ser fácil de pegar ela. Aqui a gente ganhou já ela por 7 dias, então você vai poder usar. A desvantagem, mano, que eu vejo de ganhar as skins assim gratuitas é bom e não é, né, mano? É ruim porque, tipo, todo mundo tá com essa skin. Ficar todo mundo usando a mesma skin, entendeu? Aí é chato, né? Olha aqui ela aqui descendo aqui, ó. Olha só que da hora aí. Vamos ver aqui os efeitos dela. Olha lá o paninho descendo ali atrás, ó. O efeito ficou meio bugado ali, hein, cara. Esse holograma aqui atrás. Vamos ver se ele aparece sempre ou será que... Eu acho que ele só aparece quando você abate alguém. Não, aparece sempre, ó.
Igual aquela outra skin que teve num outro evento e ficava o holograma sempre aparecendo, né, mano? Aí é ruim, né, velho? Porque ela atrapalha, esse holograma tem hora que ele atrapalha. Ixi, nenhuma arma aqui, mano. Ixi, será que eu vou morrer primeiro, cara? Vamos ver se eu consigo ficar vivo aqui, pelo menos, até eu pegar uma arma decente aqui pra poder fazer uma trocação aqui, né, mano? Não peguei arma, eu vou lá pra cima. Vou descer pra Sentosa, velho, pra ver se eu acho uma arma lá e depois eu volto aqui. Se ninguém me matar pelas costas aqui, eu vou conseguir chegar a tempo em Sentosa. Vamos ver se eu consigo chegar lá. Olha aí, nisso aqui a gente já vai analisando a skin, ó. O movimento dela, o brilho. É, eu tô jogando no Ultra, tá? Alto FPS, não tô usando com brilho, só o Ultra mesmo. Olha aí, ó, aqui lá na tirolesa dá de ver melhor aqui, né? Olha aí, ó, olha o holograma atrás. Vou girando assim pra vocês verem bem, ó, o sapato, a joelheira ali, ó, as luvas na mão, uma bandana ali na mão. É bonita, mano, é bonitinha. É que o PC tá dando umas lagadas, velho, tá dando umas travadinhas aqui, não tá suave. Acho que seria interessante se eu tivesse colocado ela pra gente verificar ela com sombra, né, cara? Eu não coloquei... Opa, deixa eu silenciar aqui. Se tivesse colocado com sombra, eu acho que daria de ver melhor, hein, cara. Meu Deus do céu, arma que é bom não acha não, mano. Não acha nenhuma arma. Que coisa, cara. Garena apelou agora, ó. Facão. Menos arma. Aí, P40, até que enfim. Ó, a lagada que deu, velho. Tá travando pra caramba. Tá lagando demais. Do nada o ping foi pra 150 ali aquela hora. Eu não sei se é porque tem muita gente jogando, mas acho que não, mano. Acho que é minha internet mesmo que tá lagando. Mas o fundamento que eu queria mostrar aqui pra vocês mesmo era a skin. Vocês já estão analisando aí ela aqui, ó. Andando, correndo, como é que ela fica. Deixa eu ver se eu acho um colete aqui pra... Ó, vocês estão vendo aí, eu tô de mochila 1. Vou ver se eu acho uma mochila 2, pelo menos, aqui, pra mostrar como é que ela fica com a mochila. Deixa eu ir aqui nessas casas aqui. Deixa aquele limpador ali por enquanto. Acho que é uma P90 aqui, vira aqui do lado. Capacete 2. Gelinho. A Tomps. Tá travando, mano. Tá travando pra caramba. Ah, tá travando porque tem um cara ali, ó. E mestre. Era um mestre. Vocês viram o mestre, cara? Eu tô em outro servidor, mano. Os mestres aqui são Freuds, hein? Tá me assistindo, doidão. Tá assistindo. Fica assistindo aí, doidão. Volta pro lobby ainda não. Deixa eu relar meu kit aqui. Agora eu vou lá pegar aquele upador logo. Logo pegar aquele upador. Antes que venha outro aqui. Por isso que tava travando, cara. Tava travando porque tinha gente. É, mesmo sendo emulador, cara, se o cara não tiver um PC muito bom, acontece isso, cara. Quando tem player perto, ele dá umas travadas, igual o celular, mano. Emulador, muita gente acha que, ah, emulador, pronto, ele é top. Não, mano, vai do computador. E esse computador meu aqui não é lá essas coisas, entendeu? Então, por mais que muita gente ache que o emulador é bom, o emulador tem esses defeitos, mano. Tem esses problemas, essas lagadas, essas travadas que acontecem de vez em quando. Eu passando aqui perto do perigo, olha... Vocês viram lá quando eu matei o cara, se deu algum efeito na skin ou não. Beleza, galera, já vou finalizar, porque senão não vai dar tempo. Senão quando eu soltar esse vídeo aqui, já chegou a do Brasil, não vai adiantar nada, né, galera? Então o que eu vou fazer agora? Eu vou rushadão. Ver se eu acho alguém aqui já pra me matar logo, ou eu matar logo e fazer logo um buiá aqui, tops. Vamos pra cá, provavelmente vai ter gente por aqui. Eu acho, né? Não é possível que não tenha, velho. Ó, como vocês estão vendo aí, eu tô de mochila 2, né? E não aparece a mochila, ó que da hora. Isso é o legal desse tipo de skin que esconde a mochila, é isso, mano. Muito bacana isso, ser feito de esconder a mochila. Porque aí a skin fica solta, né? Ó lá, ó. Só fica esquisito, tipo, com a panela nas costas, fica esquisito. Ela fica legal quando você tá só correndo sem nada, né? Só com a arma na mão.
outro upador aqui. Tem ninguém vindo ali das costas. Sempre é bom dar uma olhadinha pras costas, né? Mano, as regras que eu uso, tanto pra clássica como pra ranqueado, eu sempre procuro jogar do mesmo jeito. Toda partida pra mim é como se fosse uma ranqueada, tá ligado? Então eu procuro buscar cover, rotacionar o mapa, ver se eu acho alguma coisa, melhorar meus loot. Sempre, mano. Não é porque é clássica que eu vou, tipo, relaxar e... Ó, deu uma travada. Vai ter cara aqui por perto. Cheguei perto da janela ali, bicho, deu uma gasgadinha. Deixa eu pegar esse carrinho aqui. Eu não sei se o cara tá pra esse lado de cá ou tá vindo lá das costas, mas que deu uma travadinha ali, deu. Então o cara deve estar por perto ali. Vou dar a volta por aqui. Eu quero já ir lá pra frente. Vou pegar safe, que aí é mais fácil. Tem só 16 vivos. Vai dar tempo de eu terminar essa partida e mandar um vídeo. Mas o ruim é que quando esse vídeo sair, provavelmente, mano, no Brasil, já vai ter chegado aí essa skin. Ou não, né, velho? Mas se não chegou, cara, você comenta aqui embaixo se não chegou. O que, que você acha da Garena fazer isso? Tipo, pra alguns servidores, ela dá aí a skin completa, né? E pra outros, não. Eu acho isso uma sacanagem. Eu acho que tem que ter igualdade nos servidores. O que tem um servidor tem que ter no outro. Porque, bicho, é escroto demais, mano. Tipo, o servidor da Tailândia mesmo tem um monte de skin que ainda não chegou no Brasil. Lá já tem. Tá? E também tem algumas no Brasil que lá pra eles não tem, né, mano? Então é chato, não é só. A gente não tem que pensar só. A gente não tem que olhar só pro nosso umbigo, né, mano? Digamos assim. A gente tem que olhar pro vizinho também, mano. E, claro, o que eu quero pra mim eu tenho que desejar pro meu próximo. Então, se aqui a gente tem coisa e lá eles não tem, pô, seria interessante eles terem. A camisa do Corinthians mesmo só saiu no servidor brasileiro. No servidor gringo não saiu a camisa do Corinthians. Entendeu? Eu achei sacanagem. Achei que deveria ter saído também lá pra eles. É, uma skin exclusiva do servidor brasileiro. Assim como eles também devem ter alguma skin lá exclusiva deles, né? Que não tem pra gente. Pô, mano, vou pro meio da pique aqui ver se eu acho alguém, que eu tenho 12 vivos. Vou matar ou morrer. De preferência matar, né? Se não der, a gente morre. Tem um drop lá. Opa! Quem se inscreveu aí? Noturno Gameplay, mano. Valeu, mano. Obrigado aí pela inscrição. Se você estiver assistindo esse vídeo aí, ó. É que quando eu tô gravando as inscrições, quem tá se inscrevendo no canal, aparece aqui mesmo eu tô gravando, tá ligado? E quando eu faço live, fica aparecendo na tela. E lembrando, galera, que eu faço live quase todo dia no canal secundário. O link tá aí na descrição. Lá vai ter um sorteio de passe de elite assim que bater 1000 inscritos. Já tô com 600 inscritos lá. Falta só 400, né? Então se esse vídeo aqui tiver aí umas 1000 views... meteu o gelo de gramado. Se tiver umas 1000 views esse vídeo aqui, mano, se 1000 pessoas for lá, velho... 500 pessoas for lá, já era, né, velho? Já bate a meta. É do carinha, o carinha tá ali, ó. Eu vou logo ruxadão, mano, que já é pra gente se virar logo aqui nos 30 aqui, né? Vou pegar esse vídeo, que esse vídeo tá pelona, mano. Vazou. Morri. Fiquei no aberto, velho. Olha, o cara deu só capa, moleque. Eita, level 71, doido. 71, mano. Como é que o cara... O meu level, calma aí. Eu vou mostrar meu level aqui nessa conta. É meio sem lógica, mano. Esse pareamento da Garena eu sempre achei meio sem lógica. Entendeu? Não tem como, mano. Olha só. Nessa conta eu sou level 33, cara. Você 33... Você vai batalhar contra um level 71, mano. Não tem nem lógica. O cara mestre level 71 com 5.700 likes, mano. Se duvidar, esse cara deve ser algum youtuber lá do México, alguma coisa assim, tá ligado? Não tem lógica, mano. Você... O cara... Olha só, mano, na ranqueada, o cara. Olha aí, ó. Taxa de capa. Não tem lógica, mano. A Garena é meio doida com esses pareamentos dela de partida, né, velho? Bem...
Mas tá aqui a skin, galera, vocês viram aí na partida como que ela é. Comenta aí se você vai querer pegar ela definitiva, se você vai fazer de tudo pra pegar ela. Qual a parte dessa skin que você achou bacana? Comenta aí, beleza? Eu vou ficando por aqui, galera. Eu sou Marcela Pontes, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem todos com Deus. Fui!